Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2023 na loja FM Brasil. Link na descrição. Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos estar testando aqui a gameplay do FIFA 23 aqui em primeira mão aqui no canal, galera. Eu tenho 10 horas de avaliação aí da EA, né? EA Play aí. A gente vai estar testando aqui o FIFA 23. Eu vou aqui no modo de jogo, né? Vamos ver como é que tá a gameplay aí. Lembrando que eu tenho um Xbox One, tá? Não é pra nova geração, a gente vai estar testando aí como é que tá o jogo, a gameplay. Vamos jogar aqui no modo de jogo. Vamos aqui no modo de jogo rápido. Vamos aqui jogar um amistoso, né? Jogo rápido. Vamos estar escolhendo o time, né? Vamos estar... Eu acho que eu vou fazer um Real Madrid versus Barcelona. Vamos estar testando aí. Esse é o jogo rápido. Tá falando aqui de algumas coisas. Vamos avançando. Criar nome, certo? Isso daí a gente já tá cansado de saber como é que faz. Vamos lá. Eu acho que eu não vou controlar, velho. Como assim? Ó, vamos aí deixar a máquina jogar pra nós ver como é que tá a gameplay, mano. Vamos aqui em partida clássica. Não, na boa, eu acho que eu vou controlar sim, mano. Eu voltar aqui. Lá, vamos partir da... Aqui eu vou controlar. Vou escolher o Real Madrid, Vinícius Júnior. Aqui em partida rápida. Vamos lá, tá indo... Onde? Real Madrid versus Barcelona. Vamos... Espanha. Vamos tá escolhendo aqui o Real, né? Escolhendo aqui Real Madrid. Aí vamos na Espanha. Espanha. Vamos pro Barça. Beleza. Vamos estar jogando com o uniforme principal. Ambos os dois times vão jogar com o uniforme principal, que os dois estão bonitos pra caramba. Lá tá ali Benzema. Vamos que vamos, mano. Lá, vamos aqui em gerenciamento do time. Tô fazendo tudo ao vivo aí pra vocês, né? Pra gente tá vendo o que mudou, um pouco das coisas que mudaram. Eu já andei olhando algumas gameplay aí de outros canais. Tão bem bacana. Vamos aí, falando do ataque. Basicamente tá certinho, Rodrigo, Benzema, Kroos, Chico Imene, né? O Casemiro não tá aqui, né? Tá bem legal, mano. O Imene aí de volantão aqui do time. Eu vou com esse time aí. Vou com esse time base aqui mesmo, só pra nós testar mesmo a gameplay. Bora que bora. Bora aí, vai ser 5 minutos. Bora jogar a partida aí, mano. Nós testar a gameplay. Aquele tradicional treino, né? Treino antes do jogo. Beleza, tá bem legal essa parte do chute, mano. Vamos lá, vamos pro jogo. Vamos pro que interessa. Vamos pro que interessa. Que é a partida. Tá aí, galera, ó. Tá aí a primeira cutscene aí, ó. Tá aí, ó. Cara, tá bem legal, hein? Tá bem bacana. É um clássico que dispensa apresentações e que quase sempre rende grandes jogos. É aquele confronto que sai faísca, buga. E hoje não. Beleza. Vocês repararam ali, se eu não me engano, é a tabela do campeonato espanhol, né? Do campeonato espanhol da vida real mesmo, ó. Falando do Rodrigo aí, ó. É bem legal esse sistema real aí, da vida real aí do campeonato, ó. Bacana. Ó, está aí o Ancelotti. Tá aí, jogadores cumprimentando, bem legal, mano. As faces dos jogadores estão bem bacana, mano. Ai, tá aí a torcida tirando foto. Isso é da hora, mano. Tá aí a escalação do Real. Alaba entra jogando com o Rudiger no meio da defesa. Vinícius Júnior aparece com o Rodrigo de cada lado. E ainda tem Benzema no comando. Tá aí o Benzemito. Vini Júnior e companhia. É o time do Barcelona. Ter Stegen. Alba, Garcia, Araújo e Koubé. Pedri, Busquets e De Jong. Fati, Lewandowski, Dembélé. É, basicamente esse é o time do Barcelona, né? E vamos pra partida aí. Bora pra partida. Deixa eu ver se... Antes de ir pro jogo, galera, deixa eu ver se as configurações do controle estão certo. Pra mim não passar vergonha, né? Deixa eu ver aqui se tá no personalizado. Tá no clássico, né? Tá certo. Bora lá. Bora aí pra partida, hein? Primeira vez jogando FIFA 23. Ó. Já perdeu a bola ali, já tomou uma butinada. Ansu Fati. Ó, roubou bem. Benzema. Kroos. Tentou um passe ali do Toni Kroos. Vini Júnior. Opa, já fez, juiz. Vamos, vamos. Cai não. Ó. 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 Uai. Tentei um drible ali. Não deu muito certo. Vamos lá. Tá bem legal, mano. Tá bem rápida a gameplay. Tá bem rápida, tá bem bacana. Boa, Courtois. Ah, tentei um passe no Benzema ali, ele tava sozinho, mano. Ah, vou tomar. Ah, não acredito. Tá aí, gol de quem? Quem é esse aí, o Dembélé? Acho que é Dembélé, né? Ele mesmo. Dembélé marca aí pro Barcelona. Até eu me acostumar à marcação, mano. Esse tipo de marcação é difícil de manter fisicamente o tempo todo, mas é muito eficiente. Passaram bem, Zé, mano. Ah, Benzema. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Ah. Benzema. Toni Kroos. Bateu pro gol. Mano do céu, passou que passou com perigo, hein? Olha. Boa, Toni Kroos, boa. Lewandowski desce, olha, tem opção. Recebe Pedri. Toca pro Pedri. Boa, Courtois. Sai nele aqui. Rudiger. Só vai, Rodrigo. Só vai, meu querido. Ah, na hora que eu acertar o passe no Benzema, mano. O time merengue Vamos lá, vamos lá. Cara, tá bem rápido. A gameplay tá bem rápida mesmo, mano. Da hora, velho. Se apresenta aqui. Caraca, os caras estão marcando em cima, velho. Fecharam a porta, passaram o cadeado. Olha só, tomando pressão, todo mundo lá atrás. Vamos bem, Zema. O Barcelona, quem diria, tá tendo muito menos posse de bola que o adversário. Pênalti. Ah, droga. Pênalti pro Barça. E ele ainda sai no lucro porque não vem cartão. Foi nada, hein, juiz? Foi nada, hein? Mas o lance era claro, pênalti indiscutível. Vou pegar, mano, vou pegar. Ah, bateu no meio. É, galera. Meu primeiro jogo aqui no FIFA e tá tomando um sapeco do Barcelona. Gol do Lewandowski. Pra recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Karim Benzema. Rodrigo. Rudiger. Toni Kroos. Ah, velho, é o passe que o cara me dá, mano. Ansu Fati. Pedri com ela. Pedri. Cara, os caras tocam muita bola, mano. Busquets. Recebe Pedri. Toca pro Pedri. Fecha o ângulo. Boa leitura de jogo, levantou. Pro Benzema. Ah, Benzema, isso é mão, hein, juiz? Ah, eu fiz um pênalti infantil, mano. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. E a falta? Falta no lance ali, não? Frank De Jong. Robert Lewandowski. Caraca, o Barcelona tá chato, mano. Recebe Pedri. Aparece a zaga para fechar o cruzamento. Desviou, saiu, é escanteio, segue a pressão. Preferiu não cruzar, ele toca para trás, bola curta. Fim de papo pro primeiro tempo. É, galera, essa primeira gameplay aí a gente tá tomando um sacode, hein? Estamos tomando um sacode aí. Bora pro jogo. Eu, faz tempo que eu não jogo FIFA, então eu tô desacostumado. Mas vamos lá, mano. Faz parte. Autoriza a arbitragem, já tem bola rolando de novo. É o segundo tempo. O Barcelona com o chicote na mão vai vencendo bem. Robert Lewandowski. Oxi, foi seco. Cortou, vem pro meio. Ah, vai dar outro... Ah, que isso, pô? Cara, não acertei um chute no gol. Perto demais. Mas tomou a decisão errada. Encheu o pé em vez de bater colocado. Olha o passe. Oh, Jesus. Passe errado. É arremesso. Vinícius Júnior não tocou na bola, mano. Dembélé. O que eu tô achando engraçado é que toda que os caras dividem, a bola sobra pros caras do Barcelona, mano. Todas. Escanteio cobrado. Atenção. Defendeu o goleiro. A cabeçada veio fraca, fácil pra ele. A ideia era tirar do goleiro, mas ele não conseguiu. Rodrigo. Benzema tem a menina. Com a bola. Ah, passou. Primeiro chute no gol, velho, que eu acerto. Feião, chutei feião. buscando. Continuando assim, daqui a pouco uma bola entra. Busquets toca, mas toca mal. Vai carregando, dá pra tocar. Pressão, recupera a bola no ataque. Modric recebe. Ah, demorou muito. Demorei muito pra chutar, mano. Esse escanteio animou a arquibancada. Ah, pelo menos estamos chutando. Escanteio. Ah, escanteio mudou, tá aí, galera. Novidade aí. No FIFA, né? Novo método de bater escanteio aí, mano. Tá. Aqui, ó. É. Boa! Caraca, cruzamento da hora. Espetacular a defesa, Vilani. Mostrou muita elasticidade. Ter Stegen pegou, mano. Nossa, velho. Ah, que isso, mano. Olha esse goleiro, velho. Oh. O sistema de escanteio tá muito bom, mano. O novo método de escanteio aí tá muito bacana. Mais escanteio aí. Vou fazer uma jogadinha ensaiada aqui. Eu, Vini. Não sai o cruzamento, o passe é curto. Vinícius Júnior. Ah. Ter Stegen. Boa. Agora, vamos, Benzema. Vamos, Benzema. Cortou, bateu, Benzema. Não é assim, meu filho. Dembélé. Koundé. Ah, mano, pelo menos um golzinho de honra. Lewandowski. Nas costas pra correr. Que isso, cara, deu um drible seco ali. Segunda bola, terço final, campo de ataque. A marcação bloqueia. Prende a bola, espera a brecha. Modric recebe. Golaço! Modric! Boa! Golaço, mano. Batida foi essa, velho, na bola. Boa, vamos. Da hora essa câmera aí do Campeonato Espanhol é muito bonita, mano. Olha isso, mano. A curva que essa bola pegou, mano. Boa. Modric. Diminui pro Real Madrid aí, mano. Vamos que vamos. 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Jordi Alba. Pedri com ela. Cara errado. É. Pressionou bem e cortou. Calma, Rodrigo. A torcida se anima com essa recuperação de bola do Real Madrid. Eles querem o gol de empate aqui no final do jogo. Ó. O tempo avança, o Real Madrid tenta arrancar o empate, quero ver. Pegou. Queria falta ali, mano. Aí. Boa, valeu, valeu, Rodrigo. Goleiro. Agora eu bati erradão, mano. Soltar a bola, ele tem opção. A torcida Ó. Toque pro Vinícius Júnior. Que bola pra empatar. Vinícius Júnior! Vamos! Boa! Ah! Samba, moleque! Vamos! Aí! Baita chute, mano! Boa, Vini! Ah, Vini Malvareza, empata o jogo! E sambou, hein? Tá certo, não pare de dançar, menina. Vamos que vamos. Empate aí. E teste de gameplay, hein, galera. Boa. Se botar na frente já era, fi. Vamos lá. Filho Júnior de novo. Vamos. Samba na cara da sociedade, menino. Vamos. Aí, mano. Vamos que vamos, galera. Já conto com o like de vocês aí, mano. A gente vai fazer modo carreira aí em live. Vou tentar trazer uns vídeos aí de modo jogador também. Tamo junto, hein, galera. Conto com o like de vocês aí, mas quem não for inscrito, se inscreva no canal. E vamos que vamos. Tá aí Vinícius Júnior sambando. Boa. Vira que virou. Boa, boa, Vini. Ah. Um finalzinho e fim de papo. Acabou, mano. Aqui é real, mano. Foi igual no ano passado, Champions League. Ah, mano. Real Madrid se ressuscita no final, velho. Boa. Boa, tá aí. Tá aí o Ancelotti. Monstro de técnico. Monstro. Boa, Vini. Tamo junto, moleque. Mais que merecido. Tá aí os jogadores cumprimentando. Bem bacana aí. Tá bem bacana a gameplay, galera. Como eu não sou muito bom em marcar, é, mas bem bacana aí a gameplay. Gostei pra caramba. Lá, tá aí os jogadores saindo de campo aí. Tá aí. É isso aí, galera. Esse daí foi uma gameplay pra vocês aí, né, do FIFA 23. Lembrando aí que ele sai amanhã, né? Sai amanhã aí na Game Pass, na Play Store, na Steam, várias plataformas aí, beleza? Tamo junto, agradeço a todos vocês aí pela colaboração aí, por ter participado do vídeo aí, e já deixa aquele like, se inscreva no canal e tamo junto, valeu, galera. Já deixei aí sugestões de modo carreira aí pra gente fazer aí em live aí, beleza? Tamo junto, fiquem todos com Deus e fui! Falou!